Um dia depois do Cidadania e do MDB confirmarem apoio à pré-candidatura da senadora Simone Tebet à presidência da República, a senadora falou pela primeira vez em uma coletiva de imprensa sobre a proposta do seu governo e o apoio do PSDB, no entanto, ainda segue indefinido. Vamos acompanhar um trecho aí da entrevista. O MDB gritou, presente. Há 35 anos eu estou nessa luta com o MDB. Há 35 anos eu sigo passos de homens públicos como Vossa Excelência. Ulisses, Tancredo, Teotônio, Covas, Itamar, tantos homens públicos que fizeram a história do Brasil. Mas eu estava presente. Eu estava presente nas diretas já, eu estava presente nos movimentos da Constituinte, quando Ulisses ergueu a Constituição Cidadã, eu estava presente como cara pintada. Foi como professora de direito público, ensinando jovens como é que se administra bem um estado, um município, um país, que eu verdadeiramente vi que a minha verdadeira vocação era na vida pública. E daí eu não parei. Saí da escola, do banco escolar, como professora universitária, para militar diretamente na política. E esta política que faço é a boa política. Como deputada estadual, como vice-governadora, como prefeita, reeleita prefeita do meu município e como senadora da República, eu tive a oportunidade de ajudar a regulamentar e tirar do papel os direitos fundamentais e sociais da Constituição para entregar aos brasileiros. E como também no Executivo, tive a oportunidade de implementar as políticas públicas tão necessárias para garantirmos serviços públicos essenciais para a população. Mas este é um novo momento. É um momento que, de novo, o Brasil clama e chama pelo centro democrático. E esse clamor, e a esse clamor, o MDB também grita, presente, tendo ao lado o Cidadania. E em breve, não tenho dúvidas, o PSDB. A esse clamor, eu também respondo sim. A esse clamor, eu também respondo, eu estou presente. Porque é um clamor da urgência. É um clamor da urgência de um país que é dito celeiro do mundo, mas não tem a capacidade de alimentar os seus filhos. É o clamor da urgência de um país que passa fome. Muitos morrem de fome, enquanto outros milhões morrem de medo da violência, do desemprego e da inflação que corrói o salário da população brasileira. Essa urgência faz com que nós, do Centro Democrático, nos apresentemos ao Brasil para dizer que temos um jeito certo de governar. E não é esse que está aí.